Olá, meus amigos, é uma honra ter vocês aqui comigo. Sejam muito bem-vindos. Eu sou a Wanda Fernandes, muito prazer. E no vídeo de hoje eu vou fazer um bife de fígado bovino acebolado, bem macio e suculento. E até quem não gosta de fígado vai querer provar essa delícia. Então, vamos começar. Aqui eu tenho o fígado, 700 gramas de fígado, bife de fígado, né? O ideal, gente, é tirar essa pelinha aqui, tá vendo? Essa pelinha do ladinho. Já tirei de todas, deixei só essa daqui para vocês verem como que é fácil. Ai, tá até escorregando. Ó, ela sai facinho. Tá vendo? Sai inteirinha. Vou lavar novamente aqui, esse daqui que eu tirei. Esse fígado já tá todo lavadinho. Lavar minha mão. Agora nós vamos temperar com alho triturado. Ou triturado ou picadinho, pode ser também. É porque o meu eu já deixo já no, num potinho que facilita para mim. Eu já deixo ele todo temperado, ó. É muito prático, não perde o sabor e ele também não fica escuro. Eu bati ele no liquidificador sem sal, sem nada. Olha, nós vamos temperar somente com o alho. Não coloca o sal agora, tá? No sal nós vamos colocar lá no final. Olha, já tá bem misturadinho. Agora na frigideira eu vou colocar 2 colheres de sopa de margarina. A margarina já está aqui derretendo. E o que eu vou usar vai ser uma cebola grande, ó, cortada em rodelas. Aqui eu tenho um pouquinho de azeitona, tá tudo picadinha. Cheiro verde. E aqui o sal. Vou esperar aqui a margarina. Vocês podem colocar óleo ou margarina ou manteiga. No meu caso, eu tô usando a margarina. Fígado e já vou colocar o fígado aqui. Colocar ele já bem abertinho para dar uma dourada. Ixi, será que esse fígado vai caber todo aqui? É bastante fígado. Com jeitinho cabe. Até porque depois ele encolhe, né? Depois que ele dá uma seladinha, ele vai encolhendo. Prontinho, coloquei tudo. Eu vou esperar ele dar uma dourada desse lado, depois eu volto para mostrar. Já deu uma douradinha, então eu vou estar virando aqui todos eles para dar uma douradinha também do outro lado. Já tá um cheirinho tão gostoso.
Vou esperar dar uma douradinha aqui desse lado. E eu já volto para mostrar para vocês. Agora que já dourou, eu vou tirar ele daqui e vou colocar aqui em um prato. Olha, já dourou dos dois lados. Agora aqui na frigideira, eu vou colocar a cebola. Vou colocar também a azeitona. Vou esperar refogar e eu já volto. Agora que a cebola já murchou, já ficou aí transparente, eu vou voltar o fígado aqui junto com essa cebola. Dá uma mexida. Que cheiro maravilhoso. Agora sim é hora de colocar o sal. Vou colocar também o cheiro verde. Está pronto o nosso fígado. Vou aqui apagar o fogo e mexer. Olha, gente, que lindo que fica. Como diz a minha filha, o mesmo que é o cheiro é o gosto. Cheiro maravilhoso. Olha isso, que lindo que fica. Viu aí, gente, como que é fácil de fazer? É rapidinho e nem tem segredo, gente. Agora eu vou colocar aqui numa vasilha e vou te mostrar. Vou despejar aqui nessa vasilha. O celular aqui para dar para ver direitinho. Ai, que pesado. Eu colocando aqui desse lado, mas eu não sou canhota não, viu, gente? É só para poder mostrar aqui para vocês. Por isso que eu tô desajeitada aqui. Olha que delícia. Até quem não gosta de fígado vai querer experimentar. Olha só. Que cheirinho é esse? Delicioso. Gente, ele fica bem macio, não fica cru. E agora eu vou colocar um aqui no meu prato e cortar para vocês verem como que fica. Deixa eu pegar um prato.
pegar uma faquinha. Pegar essa cebola também. Ai, gente, que delícia! Tá muito lindo e muito cheiroso. Olha, molinho, molinho, ó. Como que fica? Vou colocar mais pra cá. Pra vocês verem bem de pertinho. Olha aqui. Que molinho que fica. Dá mais aqui um pedacinho para vocês verem. Fica bem macio, gente. Olha, vai sendo uma manteiguinha. Molinho, molinho. Ó. Muito bom, né? Vocês gostam de fígado? Deixa aí nos comentários. Olha só. Que delícia! Agora eu vou experimentar. Gente, derrete na boca, que delícia! Muito bom mesmo. Pode fazer aí na casa de vocês, que é certeza que todos vão gostar. Olha essa maravilha. Fumaçando. Que gostoso, gente. Então é isso, gente. A receita de hoje foi fácil demais, né? O que que você achou? Deixa aí seu comentário. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like. Se ainda você não é inscrito, se inscreva e não esquece também de ativar o sininho. E agora é hora do nosso alimento diário. E a palavra de Deus para o seu coração está no livro de 1 João, no capítulo 4, no versículo 7. Eu vou ler o 7 e vou ler o 8. Diz assim: Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor é de Deus. E qualquer que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. Amém. Que palavra linda. Que o Senhor te abençoe. O Senhor te ama muito, muito. Ele tem cuidado de você. Não se preocupe, porque Deus é quem tem te dado força, Deus é quem tem te dado graça. Deus tem entrado com providência na sua vida. Que Ele continue te abençoando. Eu vou ficando por aqui. Um beijo carinhoso e até o próximo vídeo.